Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer a flor 3D, que é da mini estola, ok? Então, vamos lá. Bom, para fazer a flor, eu troquei de agulha, peguei essa daqui de 1,75, ok? Então, aqui eu vou começar fazendo um laço mágico, ok? Aqui assim. Faço uma correntinha para prender. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou dar uma laçada aqui na argolinha. Eu vou puxar a laçadinha até aqui em cima, tá? Dou uma laçada, seguro e novamente, ó. Pego a laçadinha e puxo até aqui em cima, na mesma altura da correntinha, tá? Então aqui já tenho duas vezes. Dou uma laçada, seguro, novamente, três vezes. Dou uma laçada, seguro, e aqui novamente, quatro vezes. Dou uma laçada, seguro, cinco vezes. Dou uma laçada, tá? E seguro. Então agora eu vou segurar aqui em cima, tá? E puxo aqui, ó, deixando dois na agulha, tá? Dou uma laçada e arremato, ok? Eu quero assim. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Desço aqui na argolinha, um ponto baixo, ok? Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco. Então eu vou repetir novamente, ó. Vou puxar na mesma altura que está a minha correntinha. Seguro uma vez, dou uma laçada, seguro. Puxo a laçadinha, seguro duas vezes. Aqui, três vezes. Quatro vezes. Cinco vezes. E aqui eu dou uma laçada e seguro aqui, tá? Aí eu seguro aqui em cima. Puxo, deixando duas na agulha. E arremato. E dou uma puxadinha, ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas e desço aqui novamente, ok? Eu vou fazer isso 8 vezes, tá bom? Bom, feito aqui as pétalas, tá? Então, olha só, a primeira fica escondida aqui, ó, bem aqui, tá? Então você tem que puxar aqui as correntinhas, tá? Aqui. E você vai prender um ponto baixo aqui no primeiro ponto baixo que eu fiz, ó. Ok? Aí você prende aqui. Assim, dessa forma, tá? Aí aqui essa laçadinha, que é do laço mágico, aqui você pode puxar um pouquinho, tá? Só um pouquinho, só para ela não ficar muito frouxa, tá bom? Então agora eu vou fazer assim, ó. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou pular aqui uma bolinha. Na segunda bolinha, aqui, ó, uma e duas, tá? Aqui tem o ponto baixo. Então é aqui no ponto baixo por trás aqui, ó, tá? Que eu vou prender com um ponto baixo. Ok? Aí faço uma, duas, três correntinhas. E vou fazer a mesma coisa, tá? Olha só, ele tá preso aqui. Então eu vou pular uma bolinha.
aqui na segunda bolinha, eu abro aqui, e aqui tem um ponto baixo. Então, é aqui no ponto baixo que eu vou prender, tá? Vou fazer um ponto baixo aqui. Então, novamente, um, dois, três correntinhas. Então, eu pulo uma bolinha, duas bolinhas. Aqui tem um ponto baixo, eu vou prender aqui, ó, no ponto baixo. Com um ponto baixo aqui. Aí faz novamente um, dois, três correntinhas. Pulo um, dois, e aqui onde eu iniciei, tá? Eu prendo com um ponto baixíssimo. Aqui assim. Aqui fica meio sem jeito de abrir, né? Aqui, ó. Tá? Prendo com um ponto baixíssimo. Agora eu vou trabalhar nas argolinhas que ficou aqui atrás, tá bom? Ó, essa daqui é o do fiozinho do laço mágico. Você pode puxar aqui, se você quiser, tá? Assim, ok? Então aqui na argolinha, eu vou entrar aqui na argolinha, vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Aí aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Então aqui na argolinha eu faço um ponto alto. Então aqui eu já conto como dois pontos. Aqui três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos, tá? Contando com as três correntinhas. Ok, faço uma, duas, três, quatro correntinhas e vou virar, tá? Eu venho aqui no ponto alto seguinte, faço um ponto alto, uma, duas correntinhas de espaço, aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto, duas correntinhas, aqui no ponto seguinte, um ponto alto, duas correntinhas. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto, duas correntinhas. Aqui mais um ponto alto, uma correntinha, duas correntinhas. E aqui no último eu faço meu ponto alto. Ok? Vai ficar assim, ó. Tá? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas e viro novamente. Aqui nesse primeiro espaço, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e vou fechar aqui um picô com um ponto baixíssimo. Aí aqui novamente, um ponto alto, um, dois, três correntinhas e aqui eu fecho um picô. Aí novamente, mais uma vez, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e fecha um picô. Vem aqui no espaço seguinte e vou repetir: um ponto alto e um picô, tá? Em cada espaço, eu vou ter três pontos altos com um picô, ó, um, dois, três e fecha um picô. Faço novamente um ponto alto e o picô, ok? Feito aqui, ó, um, dois, três, três pontos altos com três picô, tá? Passo para o próximo espaço e vou repetir a mesma coisa, ok? Aqui no final, olha só, eu fiz o ponto alto e o picô, tá? Agora eu faço aqui, ó, uma correntinha e vou cortar o fio. Bom, é uma dica. Eu vou deixar assim, tá? Que depois eu vou prender. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer, tá? Então, agora, em cada argolinha, eu vou repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui.
Então, aqui atrás, na próxima argolinha, aqui ó, onde tem três correntinhas, eu amarro o meu fio, tá? E vou fazer novamente a mesma coisa, tá? Então, eu faço aqui a correntinha para subir. Deixa eu amarrar aqui primeiro. Aqui, tá? Aí eu puxo aqui pro cantinho e subo aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou fazer mais 6 pontos para totalizar 7 pontos. 7 pontos altos, tá? Então aqui, ó. 4, 5, 6 e 7, tá? Contando com as três correntinhas. Agora é só subir novamente fazendo a mesma coisa aqui, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas, viro. Aqui no ponto alto seguinte, eu faço meu ponto alto e faço duas correntinhas de espaço. Aqui no seguinte, um ponto alto, duas correntinhas de espaço, ok? Então é só seguir fazendo a mesma coisa. Quando terminar, eu vou deixar assim, ó, desta forma aqui. Que depois eu vou prender, tá? E eu achei melhor eu fazer emendar depois do que agora, né? Tá bom? Aí depois eu explico por quê, né? Tá bom? Então aqui é só repetir mais uma aqui ao lado, depois a próxima aqui na outra argolinha e mais uma aqui na outra argolinha. Eu vou ficar com 4 pétalas aqui, ok? Então, olha só, essa pétala vai ser presa aqui, essa vai ser presa aqui, essa vai ser presa aqui e essa vai ser presa aqui, tá? Vai ser assim, ok? Então, é o seguinte, eu vou pegar aqui, tá? E vou prender aqui embaixo. Aqui, ok? Então é exatamente por isso que eu falei para vocês: faz, né? Corta a linha para depois prender. Porque se eu fosse prender, fazer e prender, quando eu fosse fazer a pétala seguinte, iria me atrapalhar, né? Então por isso mesmo que eu tô falando para vocês, tá? Faz, corta a linha, depois por último você prende. Então eu vou colocar aqui, ó, assim dessa forma para vocês verem, ó. Aqui eu vou prender, tá? Com um ponto baixíssimo. Puxa aqui a laçadinha, faço um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e aqui eu posso puxar, tá? Então eu vou aqui no seguinte, vou fazer a mesma coisa. Então, eu venho aqui na seguinte, tá? Aqui na seguinte, eu vou pegar aqui, ó, ok? Onde eu fiz o leque aqui, ó. Bem aqui, tá? Aqui eu pego a minha linha. Bom, eu tô sem jeito aqui para mostrar para vocês. Espero que vocês consigam enxergar, tá? Aqui, ó. Puxa a laçadinha, faço ponto baixíssimo e soltou. Vou fazer novamente aqui, tá? Então, aqui novamente, ó. Essa parte vai ser presa aqui. Não é aqui, tá? É bem aqui, ó. Onde eu terminei o leque. Aqui tem as três correntinhas, onde eu iniciei. E aonde eu terminei foi aqui. Então, aqui, ó, bem naquela argolinha que tem três correntinhas, é onde eu vou prender aqui, tá bom? Então, aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo e faço uma correntinha. Aí eu puxo aqui meu fio, ok? Então agora é só arrematar os fios que sobraram, tá bom?
Então, a flor finalizada fica assim, tá? Aqui eu coloquei uma pérolazinha, tá? Para dar um charmezinho. Olha só. Ok? Então, agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui minha mini estola, tá? Aqui eu costurei para ficar essa argolinha aqui, tá bom? E agora eu vou ter que costurar, tá? A flor bem aqui, ó. Tá bom? Aí você toma cuidado para não pegar a outra parte, tá bom? Então é só costurar aqui assim, tá? Tomando cuidado para que essa parte aqui não seja costurada também, ok? Então aqui está finalizada a minha mini estola, ok? Com a flor em 3D, tá? Olha só, com assim, aqui atrás com assim, tá? Então agora para vocês usarem, vocês vão dobrar essas duas pontinhas aqui, tá? E passar por aqui, ok? Então aqui é só vocês passarem por aqui assim. É bom você vestir e puxar, tá bom? Assim, ó. Aí aqui você puxa, tá? Ele vai ficar assim, ó. Aí você só dá uma ajeitadinha aqui, ó, para ela não ficar muito embolada, tá bom? Aqui você ajeita assim, certinho. E você vai usar assim, ó, tá? Aí você dá uma dobradinha aqui, ajeita lá, tá bom? No pescoço. E ela fica assim. Aí aqui você ajeita também, né? Tá? Fica assim, tá bom? Olha só. Fica bem linda. Eu achei bem simples, bem bonitinho. Muito fácil de fazer. Rapidinho você faz. No instantinho, tá? É muito, muito fácil, ok? Então é isso, gente. Eu vou tirar uma foto, tá? Eu com ela no pescoço para vocês poderem ver, tá bom? Então, se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.